Escuta essa aqui, ó. Essa é pra você que tá sofrendo. Foi abandonado, largado, mas mesmo assim ainda ama, ama a pessoa. Pega o telefone, liga pra ela e fala assim, ó. Não diga que não te amei, não diga que eu não entreguei o meu amor de corpo e alma. Se eu te entreguei a minha vida foi